Olá, sou o professor Iban Xavier, professor do Departamento de Ciências Sociais da UFC. Estamos aqui mais uma vez para falar sobre a conjuntura política nacional. Será um momento de interação com você que está nos ouvindo e nós estaremos aqui para falar desse momento tão delicado da nossa vida política, que é um momento de continuidade de um projeto neoconservador, neoliberal, neofascista, que se iniciou no pós-golpe com a eleição de Bolsonaro. Bem, a gente poderia começar esse bate-papo falando aí desse momento que nós estamos vivendo com a participação do Bolsonaro na ONU, né? Esse foi um momento em que a fala dele é uma fala importante porque ele sintetizou o projeto que ele tem para o Brasil. É um projeto de venda do nosso patrimônio público com as privatizações, é um projeto bastante ideológico, extremamente ideológico, para um governo que dizia que queria criar as escolas sem partido, porque aqui nós vivíamos nas nossas universidades, nas nossas escolas, de ideologia. O que nós vimos foi um governo que assumiu um tom verdadeiramente ideológico de perseguição às esquerdas, de perseguição aos povos quilombola, de perseguição aos povos indígenas, de afirmação categoricamente de que com esse governo não teremos demarcação de terra, que a nossa floresta ela não é importante, que nossos povos indígenas não têm importância para o país, porque o importante é transformar aqueles hectares de terra, as nossas florestas, para que se possa explorar o ouro, o minério, o petróleo, porque isso seria o modelo de desenvolvimento desse governo. Nesse modelo de desenvolvimento, a gente pergunta: desenvolvimento para quem? Não é para os povos da floresta, não é para os povos indígenas, não é para os quilombolas, não é para os sem terra, não é para os sem teto, não é para a maioria dos trabalhadores. É para que um punhado de capitalista que concentra renda no Brasil e no mundo possa aumentar suas riquezas ao custo de colocar em risco a própria condição de reprodução natural do nosso sistema planetário. Ou seja, nós estamos vendo no momento cada vez mais que a ambição do capital em acumular riqueza coloca em risco a própria galinha de ouro, o ovo de ouro do capital, que é a natureza, a grande produtora de matéria-prima para reprodução material. E se a gente não discutir um outro horizonte político, a gente está num mundo sombrio, de risco, em que é a vida, a existência da vida que se coloca em xeque com esse governo. Além disso, do ponto de vista político, nós temos aí uma ameaça constante à democracia. Se a gente tinha um fascismo social, como diz o Boaventura de Sousa Santos, agora nós temos um fascismo político. Não que esse governo seja um governo fascista. O presidente é fascista e boa parte dos que comungam com suas ideias e alguns dos seus ministros, com certeza, são ministros fascistas que estão aí para colocar em teste dentro da sociedade brasileira uma visão de mundo que é uma visão obscurantista, fundamentada numa hierarquia que faz parte da própria formação do presidente, que é uma hierarquia militar, hierarquizada, e uma hierarquia também das igrejas evangélicas pentecostais. Mas não só das igrejas evangélicas neopentecostais, mas também de setores da igreja católica, extremamente conservadora, que recentemente ungiram o Bolsonaro, e que é essa mesma área da igreja que vive fazendo oposição ao Papa Francisco pelo seu compromisso com a teologia da libertação, que faz uma contraponto à teologia da prosperidade, e com uma visão ecológica profundamente comprometida com a vida. E isso vem incomodando não só o governo Bolsonaro, mas vem incomodando essa ala arcaica da Igreja Católica, que foi vencedora quando o Papa João Paulo II chegou no reinado da Igreja e destroçou toda a teologia da libertação, criando esse modelo de evangelização que a gente conhece como Shalom, comunidade. Então, essa articulação dessas forças
conservadoras, obscurantistas, que ameaça a democracia. Ameaça a democracia nas conquistas do direito, ameaça a democracia tolhendo a participação das pessoas no espaço público, tornando cada vez mais difícil o acesso à informação pública, manipulando informações que são produzidas pelo próprio governo, no caso aí da questão das queimadas da Amazônia. O Insatev mostra isso, as estatísticas mostram que está havendo avanço no desmatamento, mas o governo, em vez de enfrentar isso com seriedade, resolveu demitir o funcionário que é responsável pela organização desses dados. Portanto, é um momento muito delicado e isso merece uma reflexão muito mais profunda do que esse alerta que nós estamos fazendo aqui nesse bate-papo. Nós estamos agora também vivendo uma coisa interessante na política, né? O ex-procurador da República, Janot, deu aí uma entrevista onde ele passa uma informação sensacionalista, que para alguns tem o objetivo de vender o livro dele, mas vai muito mais além do que isso. Revela que nós temos um poder judiciário que se articula com um conjunto da nossa institucionalidade, na relação dos três poderes, de promiscuidade muito grande com interesses de empresas privadas, do capital, juntamente com interesses individuais dessas pessoas, de juiz, de procurador, de membro do Supremo, colocando em risco o Estado de Direito. E ao colocar em risco o Estado de Direito, coloca em risco a nossa democracia. O que, quando a gente começa a somar e a juntar e relacionar os fatos, a gente começa a entender que nós tivemos um golpe da Dilma. Esse golpe foi planejado para permitir uma alternativa de mercado. Essa alternativa de mercado, como eles queriam, não foi exitosa. Tiveram que engolir um Bolsonaro que não era a primeira opção deles. E esse Bolsonaro é um neofascista que está dando continuidade às políticas de reforma do Temer, que são políticas neoliberais, que na Europa se chama de austeridades, de segunda geração, que são mais fortes do que aquelas primeiras políticas de primeira geração do consenso de Washington, que ameaça direito, inclusive de direitos adquiridos, como aconteceu na Grécia, que os aposentados, mesmo já aposentados, perderam 40% dos seus salários. E funcionários públicos com estabilidade perderam a sua estabilidade no emprego. Aqui, se a sociedade não se organizar, essas pautas podem vir e, se a sociedade não tiver alerta, elas podem, inclusive, serem efetivadas, né? Como está sendo efetivada agora, já pelo Senado, a votação da reforma da Previdência, que, na realidade, acaba com a Previdência para toda essa nova geração que está vindo aí. Só para a gente ter uma ideia, recentemente a Globo News divulgou uma pesquisa que diz que o jovem está conseguindo o seu primeiro emprego entre os 27 anos a 32 anos de idade. Ora, se você imagina aí, vamos pegar uma média aqui de 30 anos, se ele precisa contribuir com 40 anos para ter uma aposentadoria, ele vai chegar aí com 70 anos. E se você imaginar que ele vai passar 40 anos contínuo trabalhando e tendo uma carteira assinada. Nós já vemos que dentro da reforma estrutural do capitalismo nos anos 70 e depois da reforma no mundo do trabalho do modelo fordista, que o trabalho, não tem mais esse trabalhador que passa 40 anos com carteira assinada, né? E a própria reforma trabalhista no Brasil, feita ainda no governo golpista do Temer, e agora a gente tem certeza que foi um golpe, porque recentemente ele declarou isso numa entrevista, que foi golpe. Então, o que é que vai acontecer? Nós vamos ter uma precarização das condições de trabalho, com a negação total do direito e, portanto, que era uma reforma com a promessa de cortar privilégios, é na realidade o fim de uma política que dava a esperança do Brasil de aprimorar essa política para chegar numa sociedade com a melhor distribuição de renda, ou pelo menos, como dizia o querido e falecido Chico de Oliveira, um estado de bem-estar caboclo, né? Um arremedo do que foi o estado de bem-estar social europeu
no pós-guerra mundial. Há uma falácia do neoliberalismo de achar que o Estado não deve intervir na economia. Por que que isso é uma falácia? É uma falácia pelo seguinte, porque a ideia de não intervenção do neoliberal na economia só vale para o Estado pegar recurso público que é da coletividade e aplicar em políticas públicas para todos, ou seja, a ideia de que o Estado ele faz política para o comum. Quando é para fazer investimentos privados, aí o neoliberalismo ele fica calado, aí ele acha que o Estado é importante. Se a gente quiser escutar isso, veja bem, toda vida que fala em fazer privatização, diz que vamos fazer privatização para que o Estado possa fazer investimento. O que é fazer investimento? É pegar o recurso público, né, e aplicar na iniciativa privada. Portanto, recurso público para iniciativa privada é um papel do Estado no neoliberalismo. Além disso, há uma outra questão. Mesmo os países mais ricos, que se diz, têm uma economia de mercado, eles têm grandes estatais, e as suas estatais todas estão em posição estratégica dentro do mercado. Né? E veja bem, uma das posições estratégicas é a parte de energia. Aqui, nossa grande energia, como a Petrobras, nenhuma desses países que compõem o G7, eles querem privatizar as suas empresas energéticas, de telefonia. E ao contrário, está acontecendo ao contrário. Quando o país da periferia começa a fazer esse movimento de privatização, são exatamente essas empresas estatais desses grupos, grandes grupos desses países econômicos, que a gente chama dos excetos, mas que compram essas estatais que são colocadas à venda a preço de banana. Agora vamos ver uma coisa aqui. Uma pessoa mediamente informada, ela sabe que um empresário, ele quer ter lucro. Ele não faz investimento em nada que ele não tenha um retorno e um bom retorno. Me diga uma coisa, uma empresa que dá prejuízo, que está quebrada, falida, qual é o empresário que quer comprar? E por que é que alguém teria interesse em comprar uma empresa estatal que diz que é uma empresa que só dá para a gente? Olha, isso é uma falácia. E vamos ver um exemplo, para a gente sair assim da ideia abstrata. A companhia Vale do Rio Doce era uma estatal. Se dizia que era uma estatal que dava prejuízo, que estava sendo um peso. Nossa, foi privatizada. É uma empresa extremamente lucrativa. Mas quando ela estava na mão do governo, ela nunca teve uma tragédia como aconteceu quando ela foi privatizada. Ou seja, os caras querem maximizar os lucros, gerando perigo para a sociedade. E quando essa tragédia aconteceu em Mariana e depois se repetiu em Brumadinho, foi o Estado que foi acionado para corrigir e minimizar a tragédia produzida pela iniciativa privada. Portanto, os lucros ela reembolsou, os prejuízos como depois para o conjunto da sociedade. Para a gente ver que essa lógica é uma lógica perversa, que isso não cabe nesse discurso que aparentemente tem uma lógica, mas é uma lógica do absurdo. É uma lógica de pauperização da população que permite você ter esse jogo que nós temos aqui no país, que combina uma lógica em que é um jogo de soma zero. Quanto mais se acumula riqueza na mão dos grandes proprietários, setor financeiro, do agronegócio, mais aumenta a miséria embaixo. Ou seja, muitos perdem para que poucos possam ganhar. Essa é a jogada e essa é a lógica das privatizações. Olha, veja bem, o nosso Supremo é um Supremo esquisito, dúbio, vacilante, que não fez nenhum movimento de intervenção na Lava Jato quando ela passou de ser uma ação do
do judiciário de primeira e segunda instância de combate à corrupção para uma política de exceção. Nesse momento aí, faltou coragem dos membros do Supremo para barrar o abuso do poder dos membros da Lava Jato. Passado esse momento em que a Lava Jato foi um dos pilares do golpe da Dilma e um dos grandes alavancadores da campanha do Bolsonaro, definindo aí assim essa eleição, principalmente no segundo turno, e depois das revelações públicas de como foi que essa trama se deu, chegou um momento que o Poder Judiciário ele ficou desmoralizado. E essa desmoralização maior coube ao Supremo Tribunal Federal. Eu acho que agora o Supremo, diante de tantas contradições, está querendo fazer uns reparos, mas não é uma mudança de comportamento. É tipo assim, vamos entregar os anéis, ou alguns anéis, para não perder o dedo ou a mão, né? Então, é contraditório. E aí, o que é que aconteceu? Nesse momento, o que é que o Lula percebeu? Nesse momento, o Lula percebeu que ele está no momento que é talvez o melhor momento em que ele possa fazer essa virada do jogo. Nesse momento, ele se tornou um preso incômodo. Então, para a turma lá da Lava Jato, aquela turma lá de Curitiba, é melhor agora que o Lula esteja solto, porque virou um preso que agora os argumentos estão claros, né? O processo como se deu a prisão do Lula, ferindo o Estado de Direito, na realidade ali é um golpe, né? É um golpe político na democracia, é um golpe contra o povo brasileiro que foi armado ali, como o próprio Gilmar Mendes diz ali, o maior roubo do patrimônio público foi dado pelo Dallagnol quando pegou os 2 milhões de poucos e botou numa conta pública, ou numa conta privada, administrada por parte da família dele, a mulher de... Isso é um escândalo e é muito interessante porque isso se fala abertamente numa reunião do Supremo Tribunal, mas não se toma nenhuma medida concreta contra isso. E um ministro diz um negócio desse, seus pares acham que isso é um absurdo, porque não entra também com um processo contra esse ministro que talvez esteja fazendo uma barbaridade. Pensou eu, ele não está dizendo uma barbaridade, ele está dizendo o que todo mundo está sabendo e o que está sendo divulgado. Mas falta uma coragem para ainda muito e muito mais além. Esse muito mais além eu acho que deve ser feito pela sociedade civil. Está na hora da sociedade civil, dos partidos políticos comprometidos com o Estado de Direito, de se organizar em torno não só de uma reforma política, mas uma reforma do poder judiciário. Aliás, eu quando falo de reforma política, eu falo de reforma dos três poderes. Aqui, geralmente, quando se fala em reforma política, se fala em reforma eleitoral. Está na hora, sim, de uma reforma política que reforme os três poderes. O judiciário é um poder que precisa passar por uma reforma muito grande. Hoje, no site da Outras Palavras, tem um artigo muito interessante que vem denunciando a venda de sentença dentro do judiciário, que vai desde coisinhas assim, de R$700 para uma coisa pequena, a milhões para as coisas muito grandes. Então, veja bem, é um poder que é talvez o poder mais corrupto, mas é um poder que tem o poder de ficar oculto, escondido. É um poder que as pessoas têm medo de mexer, porque é um poder que tem mecanismo de ameaçar qualquer um que possa querer mexer nesse poder. Por isso que eu acho que tem que ser um movimento que tem que vir da sociedade. E nesse momento, o que o Lula está fazendo é exatamente isso. Ele está tomando uma postura política para um momento em que ele se tornou um preso político num estado de exceção. Tem que ver se essa estratégia dele, qual é o suporte que ela vai ter dentro do próprio judiciário e fora na sociedade, porque nós temos aqui um conjunto de meios de comunicação que está muito comprometido com esse governo e principalmente com a possibilidade, vislumbrando a possibilidade ainda da gente ter o Sérgio Moro ainda como uma possibilidade
de sucessão do governo Bolsonaro. Portanto, a gente vê abertamente quando a imprensa toca nessa questão, ela não destaca todo o processo em que o Sérgio Moro e todos aqueles que faziam parte da sua equipe se envolveram, ou então ela, quando anuncia como uma coisa menor, como se o feito dele, que fosse o feito de enfrentar a corrupção, fosse maior ou justificasse ele fazer o combate à corrupção, se corrompendo e ameaçando a nossa democracia, que é uma democracia em construção. Olha, veja bem, o modelo de escola militar é um modelo de escola autoritária, né? Qual é o grande charme da escola militar? Ele é um resultado. Ela é uma escola militarizada, baseada na disciplina, ela já tem uma seleção extremamente excludente, e ela só foi testada, de uma certa forma, por um grupo muito exclusivo, inclusive de um privilégio. A escola militar hoje é um privilégio, é uma escola diferenciada para aqueles que ocupam cargo nos aparelhos repressores do Estado, para a gente usar aqui uma linguagem marxista. É uma escola que ela não é bem vista pelas pesquisas, pelas experiências pedagógicas mais avançadas, que trabalham um processo de humanização que cada vez mais se afasta de uma hierarquia e de uma disciplina. Hierarquia e disciplina é tudo aquilo que está distante de um processo de educação democrática, ou que vai no contrário de uma educação bancária, ou que vai no contrário de uma educação voltada para um processo de humanização emancipatória das pessoas, né? Nesse sentido, veja bem, como Bolsonaro, ele tem essa visão autocrática da vida, em vez dele apostar no sistema público de saúde e de educação, ele está querendo fazer o quê? Sucatear o SUS, tentou fazer a escola sem partido, foi muito criticado, deixou este molho, mas vem agora com essa ideia de escola militar. Isso tudo é um projeto que está ligado, é a visão de política pública, né? Então, veja bem, essa escola militar, ela não pode ser o modelo. Também não podemos dizer que não tem que deixar de existir as escolas militares. Mas a prioridade hoje é o sistema público de educação. E é uma contradição. Ao mesmo tempo que esse presidente está dizendo que se gasta mais nas escolas públicas, está cortando recursos, ao ponto que nós estamos vivendo agora, dia 2 e 3, uma greve nacional pela escola pública de qualidade, financiada com recurso público, porque não tem escola de graça, a escola é financiada pelo povo brasileiro. Então, veja bem, essa ideia de investir em escola militar é uma visão autoritária de um governo que não tem relação com a sociedade. É um governo que está fora da realidade. Bom, nesse sentido, se compreende que o governador da Bahia e os demais governadores do Nordeste tenham dito não a esse processo. Eu não sei qual foi o motivo que levou o Camilo Santana aqui no Ceará a aderir a isso. Não sei se foi uma espécie de gratidão pela a Força Nacional que veio para o Ceará ajudar aqui no combate às facções políticas, ou ter uma boa, tipo assim, eu faço oposição, mas não sou intransigente. O fato é que não se tem uma explicação para adesão a um modelo desse. Não se sabe se houve aí também uma barganha, eu aceito esse modelo, mas vai ter mais recurso para a educação. Quer dizer, o governo não soube explicar isso. O fato é que, sem uma explicação, a gente só pode especular. Nesse sentido, que eu posso dizer que é lamentável que o governo tenha aderido a uma proposta dessa sem discutir, pelo menos com as categorias aqui do Estado, do professor, de professores, de quem está, dos gestores de educação pública,
Então, isso o que eu posso dizer, pelo grau de informação que eu tenho, é que essa falta de diálogo e essa ação unilateral do governo, ela é lamentável e ela é reprovável, porque esse modelo de educação militar não é o modelo ideal para o Brasil. Não existe nenhum lugar do mundo um tipo de escola desse tipo que funcione e que possa ser avaliado como um bom modelo. Embora, claro, aqui tem essa, como é uma escola ainda para privilegiados, se pauta muito por alguns resultados. Mas é um resultado muito vindo de um processo disciplinar, um processo autoritário. Se fala muito no respeito do aluno ao professor, mas esse respeito é quase que assim, é um sistema de medo em que o aluno fica na classe calado, silenciado, com medo da autoridade do professor. É o que o Paulo Freire chama, isso é uma educação bancária e autoritária. Olha, bem, não só a questão da Revolução Chinesa, eu acho que a gente tinha que discutir é o fracasso de todas as revoluções feitas em nome do socialismo. Né? Então, o que é que a gente tem de legado da União Soviética, que foi a maior revolução feita em nome do socialismo do mundo e que rivalizou durante muito tempo, né, com o capitalismo, ao ponto da gente ter criado o termo Guerra Fria para um momento que o mundo ficava polarizado e que a gente acreditava que novos rumos estava sendo forjado nessa relação. O que a gente viu foi uma derrota dessa experiência. Eu acho que para quem quer aprofundar a perspectiva de uma sociedade futura emancipada, a gente tem que discutir essas relações. A China hoje, ela é o segundo motor de desenvolvimento do capitalismo e está rivalizando com os Estados Unidos para assumir o posto que os Estados Unidos assumiu hoje, que foi o posto que outrora foi da Inglaterra e que anteriormente foi da Espanha e de Portugal, quando na primeira leva do colonialismo na América. Né? Então, veja bem, o que nós temos com essas experiências é uma derrota do socialismo. Então, a gente tem que discutir o que é que significa essa ideia emancipatória, talvez até se desvincular desse nome, socialismo, para tentar moldar uma visão emancipatória que possa, então, dialogar com o conjunto da sociedade com a capacidade de renovação. Né? O que tem que preservar é o sentido emancipatório. Quando eu olho para a China, eu não vejo um sentido emancipatório. Eu vejo uma China imperial, né? Uma China que as suas relações são relações capitalistas e que está buscando ter uma posição hegemônica no mundo, mas não é uma sociedade que aponta para uma sociedade emancipatória. Haja visto o grau de exploração do trabalho que tem nessa sociedade.